to the top, don't look back. Packing my bags and giving the academy a rain check. Galera, hoje eu vou fazer o review da Abby School Shorts. Vamos então à caixa. A caixa dela, como todas as School Shorts, é verde e preta. Dentro é listrado de verde e preto e tem a padronagem de teia de aranha em preto. Ela é aberta aqui do lado, né? Caixa de modelo número 2. Daqui tem padronagem de teia de aranha. Aqui tem o zíper. Daqui tem o desenho da Abby, né? Com uma colher de gelo na boca, comendo uma raspadinha. E lendo um mapa. Aqui escrito Abby Abominable, o símbolo da Baía dos Crânios. O fundo é azul gelo, né? Porque é a cor da Abby. Aqui em cima tem um desenho de espinhos de peixe. O símbolo de Monster High, uma corrente. Aqui diz Monster High como esculete. Aqui a padronagem de teia de aranha. Vamos à parte de trás. Na parte de trás aqui é escrito Abby Abominable, filha do abominável Homem das Neves em quatro línguas. Aqui tá a esculete, né? O símbolo da Monster High. Aqui escrito Monster High e a esculete. Aqui o desenho da Abby, que é o mesmo desenho que vem no card. Ela no meio da floresta, com o chapéu dela, comendo a raspadinha e olhando o mapa. Aqui tem as outras dolls da Wave, que é a Gulia, a Laguna, o Gil e a Draculaura. Daqui as advertências normais de todas as caixas. Vamos aos acessórios da Abby. A Abby vem com o pente, né, escrito Monster High e esculete, no padrão de verde água, né, que é o padrão das School Shorts que vieram para o Brasil e as que foram fabricadas posteriormente nos Estados Unidos. O suporte é no mesmo tom de verde. Ela vem com o card, né, que é a mesma imagem do fundo, a Abby com o chapéu dela, olhando o mapa numa floresta e tomando uma raspadinha de gelo. Daqui atrás a ilha, em formato de esculete. Daqui tem uma bandeira de pirata com uma esculetezinha. Aqui tem um barco com duas velas. Aqui tem a direção, né? Aqui tem os tubarões. Aqui tem o símbolo de Monster High e aqui tem as coordenadas. Dela vem com um chapéu roxo de plástico duro, ó. Plástico duro. Daqui tem uma flor e ele parece como se fosse feito de gelo também, com coisa mais dura. Ela vem com o drink dela, que é a raspadinha, né? Tá vendo? Uma caneca de gelo, como se fosse uma caneca de gelo, e a raspadinha rosa. Muito bonitinho. Vamos agora à doll. Ela vem com o rabo de cavalo baixo, de lateral, né? Rabo de cavalo lateral baixo. Tá vendo? O cabelo dela é branco com as mechas brilhantes. E embaixo ele é azul, roxo e rosa. Tem até mais ou menos a cintura dela, ele é amarrado. Ela vem com esses dois brincos, como se fossem estalagmites de gelo. Tá vendo? Azul claro. A maquiagem dela é roxa. Daqui em cima tem glitter, né? E aqui embaixo é azul. Os olhos dela são lilases, a pele dela, como todas as Abbys, tem brilho, né? Tem glitter por toda a extensão. Ela vem com este maiô de amarra aqui atrás. Ele tem a padronagem de tem desenhos de cristais de gelo. Daí tem mais círculos azuis, verdes e rosas, tá vendo? Azul, verde e rosa. Ele abre atrás com velcro. Aqui tem tipo uma, como se fosse um brochezinho de gelo dela. Ele é aberto aqui no meio, tá vendo? Essa parte aqui ele é aberta. Vou tirar a canga pra mostrar a parte de baixo pra vocês. Ele é assim, até embaixo. Agora eu vou mostrar pra vocês a canga. Daí a canga é um roxo transparente. E tem uns desenhos em branco, tipo umas bolinhas brancas. E a parte aqui de cima do cos é como se fossem pelos, né? Como se fosse feito de pelos, porque a Abby adora pelos. Tá vendo? Ele fecha com velcro também. Ela vem com essa pulseira de chave, que eu não sei o que significa, porque a Abby básica também tem essa chave.
na bolsinha. Eu não sei porque que as Abs têm chave. Dela vem o sapato dela, ele é roxo e atrás é como se fosse de novo uma estalagmite de gelo. Ele é um roxo transparente, meio transparente. Tá vendo? Uma sandalinha de verão. E essa, gente, foi a Abby Abominable School Shorts. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, cliquem em gostei. Se inscrevam no canal. Tchau e até o próximo review. After all.